Festa, entrando na festa, já tem essas pessoas maravilhosas aqui, Wicando Produções com a gente. Mano, só cola que esse evento tá incrível. Vem com nós que vai ter muita coisa por hoje. Todos os convidados aqui da festa vão receber várias lembrancinhas. Queria agradecer também a todas as marcas que entraram com a gente nesse evento incrível. Olha aqui, olha tanto presente que a gente tem. Todo mundo vai sair com alguma coisa hoje, não tem como. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kits para cada pessoa levar para casa, então sem nada você não sai daqui hoje. Dar um presente aqui pra vocês. Ô, louco! Pouca ideia também, trouxe que acabou isso, de ganhar o kit. Nossa senhora, é aqui que a galera vai vir, hein? Eu acho que esse. Nossa senhora! Vários drinks? Vários drinks, meu Malibu. Amigo, vários drinks da Malibu. Obrigado, Malibu, por estar presente. É nóis. O ar que a gente tem da Santo Mel. Meu amigo, já quero pedir o meu aqui, pode? Olá, é aqui garoto. Que pede? Pode escolher. Nossa, aí, nossa, vai cuidar de nós quiser, hoje? O que quiser. Opa. Olha o tanto de bebida que tem. Começando com um aperitivo aqui, ó, de camarão. Meu Deus do céu. Olha, vou ficar gordo, mas eu aceito que eu gosto muito. Olha, tem muito sorvete. Aí, ó. Chegar cedo vai ter sorvete, que isso aí é o primeiro a acabar. A galera vai ficar aqui. Aí, galera, cabine de fotos rolando a milhão. Olha só, tem várias coisinhas pra gente tirar foto aqui também. Sai em tempo real vai aqui, sair ó. Outra foto. Olha, eu vou aparecer nessa aqui. Essa aqui eu apareço com a galera dos stories, ó. Social. É, eu sou acostumado a andar igual um mendigão. Isso pra mim é um social top. Sua presença é o que conta. Puta, você é foda. Só cara. Vem. Posso entrar nessas vestimentas mesmo? Pode não. Meu Deus, olha o bolo. Biscoitinho macarrão. Tchau, 3 milhões.